Por fim, chegamos ao combate tático final do 4 de 6, missão O Destino de Calista. A primeira coisa que vocês têm que saber é que essa missão não tem limite de tempo nem de turno, então você pode passar seu turno à vontade, pode esperar, enrolar e pensar com calma. Segundo é que esses elementares aqui no mapa sempre começam na mesma posição, então isso serve para traçar algumas estratégias iniciais já. Tá, e qual é o objetivo da luta então? Tá vendo que tem um elementar para cada elemento: ar, fogo, terra e água. O seu objetivo é criar sequências elementares que podem ser lineares, por exemplo, daqui até aqui, todos os elementares do mesmo elemento seriam uma sequência. Podem ser diagonais, daqui até aqui, ou pode ser até mesmo mista, metade linear e metade diagonal. Quando você forma uma sequência do mesmo elemento, você meio que elimina esse elemento já do seu objetivo. O seu objetivo é criar quatro sequências elementares, uma para cada elemento. Então vamos supor que daqui até aqui fossem elementares de terra, eu teria uma sequência pronta, eu poderia parar de me preocupar com terra. Então isso nos leva aos feitiços. Como eu faço essas trocas dos elementares para montar essas sequências? Com a primeira skill. Quando eu uso a primeira skill em algum elementar, ele troca de lugar com o elementar que está na frente da maldição de Kra. Então, se eu usasse aqui no elementar de água, ele troca com o elementar de fogo lá da maldição de Kra. E toda vez que isso acontece, que você usa a primeira skill, a maldição de Kra se move para outra posição aleatoriamente aqui. Então ela está sempre se movendo aqui. O que acontece também é que você ganha um de alcance infinito cada vez que você usa essa magia. Então no primeiro turno você só pode usar as duas primeiras fileiras, mas na hora do segundo turno você vai poder selecionar a terceira fileira, depois a quarta e assim por diante, até você poder selecionar todos os elementares do campo de batalha. E vai te dar mais versatilidade na sua opção. Outra coisa é que você perde um de vida toda vez que você usa essa skill. Então você tem 10 de vida máxima, você tem que usar no máximo 9 vezes a primeira skill para montar uma sequência. Aí uma vez que você consegue montar a sequência, vamos supor, daqui até aqui fosse elementar de terra, você usa a segunda skill no início da sequência. Você vai, se a sequência for válida, estiver completada, você vai ganhar 5 de vida, recuperar 5 de vida. E os elementares que foram usados na sequência vão morrer, eles vão virar elementares neutros. Eles se tornam obstáculos no mapa, você não consegue movimentá-los mais. Então vamos supor, essa mesma sequência, se fosse daqui até aqui de terra, só que esse cara aqui também fosse de terra. Então todos esses elementares dessa linha iam virar neutros e esse também. Então você meio que desperdiçou dois espaços aqui na chegada com uma sequência só. Você não vai mais conseguir tirar esse elementar neutro daqui, nem esse. Então você tem que meio que economizar espaço, né? Vamos dizer assim. Mesma coisa se tivesse uma bifurcação na sua sequência. Vamos supor, daqui até aqui fosse elementar de terra, só que essa sequência inteira fosse elementar de terra também. Esses elementares aqui que bifurcaram, mesmo que eles não chegaram aqui na saída, na chegada, eles também vão virar elementares de terra, de neutros, na verdade, mortos, né? Então tem que prestar bastante atenção nisso também. Tentar formar uma sequência aqui mais limpa possível. Apenas do início ao fim, sem muitas bifurcações. Bom, dito isso, como o mapa é sempre o mesmo, existem algumas estratégias iniciais que a gente já pode aproveitar e repetir sempre. Se a gente errar, ou se a gente quiser fazer em outros personagens. Por exemplo, essa sequência aqui de ar, ó, na diagonal, é grande. Tem uma outra sequência aqui na diagonal de ar, aqui também. Tem uma sequência aqui na diagonal de água, outra sequência na diagonal de água aqui. As sequências de ar e água são boas porque elas já começam muito bem, então recomenda-se começar por elas, tanto ar ou água, tanto faz qual for primeiro, e deixar fogo e terra por último. Só que isso não te impede de já montar uma sequência de fogo e terra se você não conseguir fazer nada pela sua sequência de água e ar. Então você vai focando em água e ar no início, mas se não tiver como melhorar essa sequência, você já vai preparando a de fogo e terra. Eu recomendo também escolher um lado, por exemplo, fazer água e terra por esse lado, depois fogo e ar por esse lado. Você vai vendo de acordo com as suas escolhas que você for tomando aqui, você vai se adaptando. Então, bora fazer uma luta comentada agora. Ó, vai trocar com ar. Já vou preparar minha sequência de ar aqui. Kairu de terra. Mas esse de terra, se eu trocar por de ar, ó, ele consegue completar minha sequência de ar por aqui. Então eu vou botar um de ar.
algum Jar que esteja no caminho de um possível, de uma possível sequência de terra. Por exemplo, aqui, se eu quiser começar a terra por aqui, troco esse aqui por um de terra, vai começar uma sequência de terra e ainda vai me ajudar aqui na minha sequência de ar. Ó, caiu no de água. Seria bom eu botar aqui, mas aí vai atrapalhar minha sequência de ar aqui, porque vai ter dois adjacentes. Então, mas eu vou fazer isso mesmo assim. Caiu no mesmo lugar, muito bom. Então, ó, agora eu troco, já consigo terminar minha sequência de ar. Deixa eu ver um bom pra eu tirar aqui. Eu não queria tirar esse de fogo, mas vai ter que ser ele. Ó, eu já posso completar minha sequência de ar. Só que eu não vou completar ainda porque eu tô com 6 de vida. A minha segunda skill recupera 5 de vida, então eu quero maximizar aqui minha eficiência. Ó, caiu num de ar, eu nem preciso mais de ar. Então eu vou trocar por um... Vou trocar por um de fogo, porque no futuro eu quero fazer uma sequência de fogo por esse lado aqui. Ó, agora eu posso terminar minha sequência de ar, tô com 5 de vida. Beleza. Por que que esses aqui não foram? O jogo acabou de atualizar, então eu acho que tem algum bug na atualização, porque até os elementares mudaram de nome. Era pra esses aqui terem morrido também, mas melhor ainda então. Se for assim agora o novo estilo dessa luta, muito bom. Ó, terra. Eu tô com uma sequencinha de terra por aqui. Eu posso quebrar pra onde? Pra cá, ó. Eu preciso terminar a água. A água tá quase, ó. Caiu no de água, beleza. Como é que tá a minha sequência de água? Tá vindo por aqui. Então eu poderia trocar aqui, não, esse aqui eu posso usar ainda. Esse fogo aqui, tá muito pra esquerda e eu quero fazer um fogo por esse caminho aqui. Como é que tá a sequência aqui? Vamos ver, ó. Tá passando por aqui, sobe aqui e vem pra cá. Se eu trocar esse fogo por uma água, já acaba minha sequência de água, muito bom. Só que ele vai virar um fogo por aqui, então eu tenho que... já preparar, trocar em algum lugar que me ajude na sequência de fogo. Vamos ver, por exemplo, se eu trocar aqui, ó, já me ajuda na sequência de fogo. Pronto, eu posso terminar a sequência de água já, só que eu não vou fazer isso porque eu tô com 7 de vida. Caiu num neutro, não adianta nada eu trocar. Beleza. Ó, caiu num de água. Esse lado aqui eu vou querer completar a terra, então eu vou botar alguma coisa de terra que não tá servindo pra nada, tipo esse aqui. Tô com 5 de vida, ó. Vou terminar minha sequência de água. Beleza. Caiu fogo. Então, como é que tá a sequência de fogo? Tá vindo por aqui. Se eu trocar por aqui, ó, já tá um caminho até bom. Então vai ser isso mesmo. Caiu fogo de novo. Então, vai, tá vindo por aqui, vem por aqui, quebra pra cá. Agora ele vai ter que quebrar ou pra cá ou pra cá. Vou quebrar por aqui. Caiu de fogo de novo, então vamos lá. Tá vindo aqui, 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 aqui. Se eu quebrar pra cá, ó, já tá quase pronta a sequência de fogo. Tá no finalzinho. Muito bom, então vai ser isso que eu vou fazer. Mais um de fogo. Se eu trocar com esse aqui, eu já termino a sequência de fogo. Ótimo. Aí, sequência de fogo tá pronta. Eu não... mas eu não vou terminar... Ih, mas eu vou ter que terminar...
Então eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar esse fogo por esse outro fogo, vai dar na mesma, vou perder 1 de vida, só que eu vou fazer a maldição de cara trocar de lugar. Como eu vou recuperar 5 de vida com a segunda skill mesmo, não vai fazer diferença, só vai me ajudar porque eu vou ter tirado ela desse lugar. Pronto, agora eu recupero minha vida. Recuperei no máximo, então aproveitei os 5 de vida inteiros. Agora tenho que tirar esse cara daqui. Tenho que tirar ele de novo. Terra, beleza, estamos chegando ao fim. Um detalhe, se você esquecer quais sequências você já fez, você pode olhar por aqui, ó. Ó, estado água infinito, eu já completei água. Estado fogo infinito, já completei fogo. Estado ar, já completei ar. Então como é que tá a sequência de terra, vamos ver. Tá começando aqui, vem pra cá, quebra pra cá, sobe aqui. Então, não tenho nem escolha, tem que ser essa aqui. Beleza, aí quebrou pra cá já automaticamente. Tira esse fogo daqui, estamos chegando bem perto. Olha só. Eu não vou trocar esse cara daqui, porque ele vai. Senão ele, é o final da minha sequência. Eu quero que ele fique aqui. Então eu vou trocar ele por ele. A próxima vez que cair num terra, eu ganhei. Pronto, eu ganhei. Troco aqui, agora ele já finaliza aqui, ó. Onde eu não troquei agora mesmo. Foi uma estratégia. Ó, tá vindo por aqui, vem pra cá. Sobe, quebra pro lado, subiu aqui, veio aqui, veio aqui. Acabou. E com razoavelmente bastante folga ainda. Aí depois disso é só falar com a deusa Kra, depois fala com a Calista e depois fala com a Meriana. Aí acabou a missão. E também acabou o sucesso. Aí você ganha seu título Amigo dos Dragões, aquele ornamento maneiríssimo, 4 de 6. E de bônus, a Dofustosa aqui, né? Pra quem quiser fazer uma graninha. Valeu, tamo junto!